Fala, meus amigos, beleza? Bruno aqui, mais um vídeo do Colecionador, começando hoje com o quê, ó? Pesquisa de campo de espada, escudo. E nesse primeiro booster aqui, nós temos o quê, ó? Vamos dar uma olhada aqui. Nós temos os boosters do Zamazeta. É. E eu fiquei, demorei um pouco para trazer isso aqui para vocês, mas eu fiquei todo esse tempo sem ver as cartas, ou seja, vai ser a primeira reação de uma pessoa que coleciona muito. E que tá muito ansioso para saber como que são as cartas aqui, né? Quero tirar as cartas V, as cartas V Max. Vamos ver o que que vai ser. Então aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 boosters de Sol e Lua. Sol e Lua, olha só, gente, espada escura. Então vamos lá, vamos começar aqui com o primeiro booster do Zamazeta. E eu vou tentar salvar aqui o boosterzinho para poder arrebentar o resto. E não deu muito certo. Será que a ordem continua a mesma? Eu não sei. Descobriremos juntos. Temos aqui então, ó, o Ulu. Adorei essa ovelhinha, ó. Já é um Pokémon que eu gosto. Gostei da ovelha. Temos um Gossiflor. Gossiflor. Temos um Goldin, ó. O Goldin eu já conheço. Temos um Leone de Galar. Olha só. É como se fosse aqueles Pokémon de Alola, só que é de Galar. Frutalum, que é um item. E uma Musharna, que é uma carta reverso holográfico. Olha só, mudou o reverso holográfico, né? Tem uns símbolos de uma bandeira ali, bem interessante. Então, nossa primeira carta aqui é uma carta rara reverso holográfico, ó. Segundo boosterzinho. Eu amo esse Pokémon, nem sei quem é, mas eu amo esse Pokémon. É o Yamper, ele é um cachorrinho, ele parece aqueles Corges, que é o Pokémon preferido do Pedro, por sinal. Pokémon não, cachorro preferido dele. Adorei esse Yamper aqui. Pikachu, né? Básico. Meow de Galar, gente, que isso? Olha esse Meow de Galar, que coisa estranha, parece o Diabo da Tasmânia. Tem aqui um Dottler. Um Pokémon estranho. Dois Doppler no mesmo booster? Pode isso, produção? Um deles é reverso? Não. Ué? Nenhum deles é reverso. Essa pesquisa de campo tá bugada, hein? E o último, um Toxicroak, que é uma carta rara reverso holográfica. A segunda carta reverso holográfica. Mas eu achei estranho virem dois Doppler. E achei dois iguais, mas um deles era reverso. Pois é, aqui não são. Enfim, segunda carta é uma carta rara reverso holográfica, que é um Toxicroak. Bom, a pesquisa de campo diz que tem muitas probabilidades de tirar o Doppler. Chances duplas. Terceiro boosterzinho. Esse eu salvei. Pronto. Ainda não veio a minha carta V aqui que eu quero. Tem aqui um Krabby. Tem um Zigzagoon de Galar. Bonitinho. Outro Gossiflor. Recruta da equipe El, Poké Criança, parece alguém, e um Rhyhorn reverso holográfico, que é uma carta comum. Bonita essa arte do Rhyhorn, parece que ele tá, né? Parece Não vamos falar. Vai ficar pra imaginação de vocês. Temos aqui um Mintino, bonitinho, mexendo na água, um Vulpix. Muna, Pokégear 3.0, Sudowoodo e um Pikachu reverso holográfico. Gente, querem cartas reverso holográficas? Comprem o booster do Zamazeta. Hã? Zamazenta. Como eu falei pra vocês, eu não decorei o nome de ninguém. Eu tô vendo pela primeira vez os Pokémon. Nossos amigos chamam de Zacian de Escudo. Zacian de Escudo. Mas não faço isso. Gossiflor, mais uma. Essa aqui gosta de aparecer, hein? Essa Gossiflor. Goldin, Diglett, Kingler, substituição de energia e um Shilton. Shilton, bonitinho esse Pokémon. Ele é novo, né? Olha só o reverso da água. Então todos os reversos agora têm essa bandeira. Tem. O que que você achou da bandeira, Vanessa? Eu gostei mais nos itens? Ainda não vi como que são os itens. Eu gostei mais dos itens do que dos Pokémon. Ainda não vi. Tô querendo ver. Que é esse bicho lindo aqui? Meu Deus. Nickt.
Olha que bonitinho, né? Olha essa arte dele, que linda, no pôr do sol. Já ia pro meu top 10 de cartas bonitas. Nikit, Baltoy, Shinshou, Rabut, olha a evolução do Scorbunny. É o que vem no deck, né? Não sei, acho que é assim. Olha essa arte do Snorlax, que linda. Monstro do Praelis. Uau. E uma energia de fogo. Olha essa energia. Você não tinha visto ainda? Não, o que que fizeram com a energia de fogo? Nossa, ficou sensacional essas energias, hein? Eu só não gostei porque todas elas têm esse efeito de fogo. É, parece uma bola de fogo. Será que as outras também têm? Não, ela parece o ataque do Cinderace, que ele tem a Pyro Ball, igualzinho. Mas é, de elétrico vai ter uma bola de fogo também, velho? Vai. Estranho, né? Ela é amarela com esse passo de fogo. Vamos ver. Pikachu. Grookey. Mudbray. Outro Rabut. Rabut gosta de aparecer também. Cloyster, bonitão esse Cloyster, hein? E uma energia elétrica, foda pra você. Falou. É incrível, eu tô meio vidente. Ah, tá vendo aí, tem um foguinho. É. Eu gostei. Não, não gostei. Como é que eu não gostei? Só que, ah, sei lá, eu queria que todas elas tivessem o seu efeito efetivo. Que carta que veio nesse booster aqui? Cloyster. O Cloyster é o raro? Sim. Nossa. Então foi a primeira carta aqui que saiu do padrão, o padrãozinho de cartas reversas, né? É verdade. Vamos lá. Até agora não veio nenhuma carta GX, nem vai vir. Se vier, a GX devolve. Maracatus. Ai, meu Deus. Mudbray. Que é isso, gente? Sislipede. Nossa, será que tem alguma coisa em conexão com a Golipede lá? Golipede? Golisopode? É. Ah, mas só pode ser uma barata do mar, né? Essa aqui parece uma centopeia. É uma centopeia. Gostei dela. Corvisquire. Será que é assim que fala? Acho que sim, Corvisquire. Lindo. Você não viu ainda a evolução dele. Nossa. O Corviknight. O Dottler é que nem praga. Aparece aqui em todo que é lugar. Ó. Oh! Que legal, cara. São os pokebolinhos. São pokebolinhos. Bem bonitinho. E ó, tá mantendo mesmo o padrão de cartas reversas esse boosterzinho. Ou seja, a pesquisa tá dando certo. Tava com saudade de fazer pesquisa de campo. Ó, a centopeia aqui do inferno. Sislipede. Legal. Cachorro. Esse cachorrinho aqui é a coisa mais bonita que é tem. É o cachorro da rainha. E lembrando que Galar é inspirado na Inglaterra, né? Ah, é? É. Temos aqui um Clobopus. Esse aqui eu não gostei. Eu gosto da evolução dele. Esse aqui eu achei... Mas ele é bonitinho. Eu achei meio estranho. Pegador de Pokémon. Cramorante. Gostei desse pássaro aqui. Parece aquele pássaro do Up. Verdade. Só que de outra cor. E uma energia elétrica. Nossa, ele é raro. Sim. Então temos duas cartas raras e o resto tudo reverso, hein? Uhum. Bom, até então eu tô gostando bastante dos novos Pokémon. Eu quero muito que você veja o Pokémon chato. Você vê que realmente é inspirado na Inglaterra. Pokémon chá? É, eu adoro ele. Meu Deus. Joltik. Olha essa, que coisa linda. Ponyta de Galar. Capricharam, hein? Mintino. Faixa da Vitalidade. Um Turtonator promo. Bonito esse Turtonator, hein? Ele tá de pé, né? Tá. Ele é raro. Também agachado, né? E uma energia Dark. Terceira carta rara. Quebrando a nossa pesquisinha. Gente, eu tô me impressionando com os pokémons novos. Eu gostei, podia ser sempre assim. Pokémons novos, nos boosters. Ferrocide de Massinha. Krabby. Zigzagoon de Galar. Hitmonchan e o Hitmonlee ali atrás, ó. Bonitinho. Uhum. Grande Bola. E um Cinderace reverso holográfico. Oh. Ó, é o do deck, né? É, acho que sim. É que tem três Cinderace na coleção. Tem três? Sim. Na mesma coleção, Sword Shield? Sim, eles são seguidos, mudou. Meu Deus. Os três são holográficos, não? Acredito que sim. Ulu, ovelhinha, gostei dela. Shilton. Rhyhorn. Quillfish. Balão de ar. E um Lapras, ó. Lapras raro, reverso holográfico. Lindo esse Lapras também. Parece uma pintura. Pokémon Transporte. A Lapras é transporte público.
Temos então quantos aqui, ó? Um, dois, três, quatro boosters restando apenas pra terminar essa pesquisinha de campo do Zamazenta. Mas é um Zamazenta mesmo, né? Temos aqui um Baltoy, Salandit, caramba, olha isso, ele tá escalando uma parede aqui. Ponyta de Galar, ó, eu vi alguma coisa, hein? Bida, gente, é uma carta preta. É um bi, hein? O que, que é uma carta preta? O que, que pode ser? Um bi? Tá, mas vamos ver por baixo. É elétrica. Pode ser Morpico ou Tapu-Coco. O quê? Tapu-Coco. E o outro? Morpico. Morpico. É o Pikachu dessa geração. É aquele ratinho? É. É o Dedenne. É o tipo Dedenne. Ah, eu quero, eu quero. O hamster, né? Ah, eu queria! É o Dedenne! É o novo Dedenne! Eu quero esse Dedenne. Ele é muito forte, o deck dele é muito bom. Vai dizer que tá caro também, vai começar a fazer essas cartas que eu gosto, bonitinha, fica cara. Não, acho que ele não tá tão caro, não. É uma energia elétrica. Eu gostei desse Dedennezinho, bonitinho, ele é muito bonitinho. Ainda não saiu a outra versão dele, né, cara? Tem full art? Desse Morpico, eu não sei se é esse ou o Gigantamax que tem. Ah, ele tem o Gigante? Tem, é o Vimax, né? Então temos aqui um Sobble, Blibug. Blibug, gente, eu não consigo entender isso aqui. Cadê o olho do bicho? É esse negócio grande que você tá vendo aí. Tá vendo? Isso aqui é a cabeça dele. É. Baltoy. Incenso de evolução. Não consigo ver isso, que eu lembro do Pokémon Go. Lanturne e uma energia de água. Lanturne voltou a ser raro, gente. Faz tempo que eu não vi um Lanturne raro. Nessa coleção eles mudaram um pouco, entre aspas, as regras do que é raro. Rainbow, então eu já estou um pouco perdido. Baltoy tá também aparecendo que nem água, né? Baltoy, Scorbunny. Isso aqui vem na box. É. Só que o da box é foil. É holográfico. Que linda essa cobra aqui. Olha isso, Silicobra. Gostei dela. Eu gostei do desenho, porque ela tá com uma cara assim, ó, né? Ela tem essa cara aí. Frutaloom. Oh. Uau! Rapidash de Galar, uma carta rara, linda, hein? Ela é muito linda. E uma energia de Heavy Metal, olha só, chegou. Depois de muito tempo chegou uma energia de Heavy Metal. Uhul! Energia de metal. Último boosterzinho de Espada e Escudo, dos Amazenta, que traz isso pra mim aqui, ó. O Meow de Galar é de metal? Sim. Agora que eu me toquei. Scorbunny. Sinistia. Olha aí, é o Sinistia. Gente, alguém andou assistindo a Bela e a Fera. É que você não viu o Poltergeist. Meu Deus, é fantasma esse bicho? É. Busca de energia. Olha isso. Essa carta tá cara. Obstagoon de Galar. Ué, evolui do Leone? É, o Leone agora tem uma evolução nova. Ah, eu não sabia. Ganhou o estágio 2. Meu. Ele parece um cara do Kiss. Olha que lindo. Verdade, ele parece um integrante da banda Kiss. Eu não lembro o nome daquele cara que bota a língua pra fora. Oh. Não, esse daí é o Gene Simmons. Que bota a língua pra fora. O Paul Stanley é da Estrela. Então ele é uma mistura dos dois, né? É. Mas eu gostei do holográfico. E uma energia de luta. É, meus amigos, a pesquisa foi boa. Veio o quê? Metade das cartas vieram cartas reverso holográficas. Acho que a maioria, né, vieram reverso holográficas. Aí tiveram algumas cartinhas raras aqui. E carta holográfica mesmo só veio uma. E o novo Dedenne, né? Uhum. Então vamos dar uma olhada aqui, ó. Holográfica só veio esse Obstagoon de Galar, que eu achei super gente fina demais esse bicho aqui. Gostei. Do Kiss. É o mesmo do Kiss. É, temos raras. Temos uma, duas, três, quatro, cinco cartas raras, ó. Turtonator, Cloyster, Cramorant, Rapidash de Galar e Lanturne. E você vai pra trás. A maioria das cartas vieram reversas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Sendo elas aqui, ó. Lapras, Cinderace, Pauped, Shiltal, Pikachu, Rhyhorn, Toxicroak e Moshanna. E veio uma carta V, ó. Não podia ter vindo uma melhor, porque eu gosto muito desses Pokémon ratinho de primeira. Da primeira não, que são os representantes de cada geração, né? É, sempre tem. Eu adorei ele.
É isso, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aí qual das cartas vocês mais gostaram. Não esquece de deixar seu like. E se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal. A gente se vê na próxima. Um abraço e até mais.